Oi gente, aqui estou no Warframe, e sabe aquele mod Riven chato de abrir? Tipo esse daqui, destrua 8 dungeons usando um arco, e com arco acertar aquelas naves é bem difícil. Mas eu descobri o jeito, é só usar a mag, quer ver? Deixa eu ver se eu já equipei aqui, acho que é pistola, né? Vamos ver se está aqui. De pistola mesmo. Aqui. Isso aí, eu tô com minha Paris. Vamos lá ver se com a mag fica mais fácil. Vou colocar aqui somente convite e vamos lá. Tá no nascer do sol, bem na hora boa. E é isso aí, agora é só encontrar uns daijin. Parece que eu vi alguma coisa na frente. Um croc. Parta aqui, não preciso de seis. Né? Eu acho que não é esses os croc que eu preciso, acho que é os rebeldes, alguma coisa assim. Mas isso fica para outro vídeo. Tem que achar daijin, né? Sai fora! Aff. Então é só usar o poder 1. Não, acho que é o poder 2. É o poder 2 e. Aí. Sabia que tinha que usar o poder 2. É, caramba, sabia que era um poder, não lembrava mais qual. Tanto tempo que eu não jogo com a Mai. Caramba. Ah, esses Grus, sei lá o nome desses bichos, é tão chato. Mas eu tô atrás de Darjeeling, sei lá, não, dessas coisas enrolam toda ali. É o poder 2 então. Faz tempo que eu não uso a máquina. Eu tinha esquecido tudo. Cavate, o que você tá fazendo tão longe, seu infeliz? Minha mag tá toda bagunçada. Isso aqui é a mag Prime, né? Daijins. Cadê os seis? Vejo uma missão ali, eu não quero pegar a missão. É, tem hora que achar essas navinhas. É, aqui find the hack, ok.
Ali. Dá um belo head crítico. Dois. É, com a Magno. O único chato é achar as navinhas, né? E eu tô lá ligando pra missão, Locus. Quero abrir meu modo Hidden. Olha lá. Caramba, a duração não tá durando nada, que coisa. Cara, tá tudo bagunçado essa coisa. E aí? Você ferrou. É, acho que a duração deve estar muito baixa. Tá muito bagunçado, eu nem olhei como é que tava. É, foi quanto, certo? Três. É, dureza, hein? O problema é achar essas infelizes. Que coisa, parece que vai demorar, hein? Cadê você, navinhas? Ali uma. Outra. Aí. Depois faço assim. Minha Paris está dando um dano muito bom, mas está com Riven, belo tiro. Aí pensei que era navinha, mas não é. Eu vou pra cá, mas não tô nem aí. Não tô aqui para fazer missão não, Lotus. Tô nem aí. Ah, falhando mais uma missão. Opa! Aí, falta dois. Eu só queria escapar, né? Ali um monte. Aqui. Boa. Cadê o outro? Só falta. Cadê? Ali.
Aí, missão cumprida. Isso aí, vamos correr para a extração para ver o que veio. É, acertar essas navinhas tem hora que é ruim. Cara, tá errando o caminho? Não, pra caramba. Aqui. Aí, a mag dá uma bela ajuda. Tem que dar uma reconfigurada na minha mag, tá muito bagunçada, nossa. Tem duração nenhuma, caramba. Vai sair. Vamos ver se vem alguma coisa boa nesse Riven. Quero destruir Daijin com arco. Sicarus. Sicarus. Menos um, velocidade de recarga. Acho que esse aqui deve ser vir para Sicarus Prime, né? Vamos dar uma olhada, já aproveitar que já demorou bastante mesmo. Sicarus. Sicarus Prime. Serve pra ela, né? É pra uma arma Prime. O importante é isso. É, mas isso aí, eu vou ficando por aqui. Já abri esse Riven. Então, esse de atirar. Destruir Daijin com um arco é muito mais fácil com uma mag. Isso aí, eu vou ficando por aqui. É um Riven bom, né? Isso aí, tchau, fui. Dá um like aí.